Nós fomos pra Itajaí e voltamos aquela vez, aquele da vez. Não... É, foi, voltou, ainda ficou um pouquinho. Itajaí é mais longe. Só perguntei. Porra, mas agora os pneus estão lavadinhos, né? Ah, sim. Esse grilo nojento, hein? É do alarme do cidadão ali. Isso tá mais pra um sapo. Sapo do Pantanal. Ah, é. O sapo foi? É, aquele sapinho que tinha naquela novela, Sapo Pantanal lá. O meu do nada, assim, de repente vai chegar uma hora e vai pegar e... É, o meu também. É, tudo furado. Ele dá um óleo, né? O meu é assim.